Vai um pastelzão aí? Além do recheio caprichado, já deu para ver que a massa é diferente. Verde de ervas finas, vermelha de pimenta, amarela com curry parmesão e marrom de chocolate. O gerente comercial e a servidora pública resolveram empreender com uma pastelaria no Jardim Atlântico. Algo que todo mundo gosta e com aquele colorido a mais. A gente queria explorar um segmento que estava sendo pouco explorado, que seria o ramo de pastéis. Só que a gente não queria abrir qualquer pastelaria. A gente queria abrir uma com um conceito diferente. Então a gente foi buscar referências, né, externas, alguma coisa que a gente pudesse fazer que não tinha em Goiânia ainda. E foi aonde veio, né, a gente teve essa ideia de fazer uma pastelaria com massas saborizadas. Os recheios também são exóticos, como as massas. A de curry com parmesão vai carne seca, banana e queijo. Na de pimenta, pirarucu e catupiry. Ervas finas combina com shimeji, queijo e brócolis. A de chocolate, morango e ninho. Depois que frita é que o colorido especial aparece. E aqui não tem nada de pastel de vento não, viu? É uma experiência que realmente ele vem aqui, né, no nosso estabelecimento e sai com essa impressão que somente com o pastel ele, né, fez ali a sua refeição e foi o suficiente. Mas aí você se pergunta, como é que eu vou escolher a massa que eu mais gosto? Tem a solução, essa entradinha são tirinhas de vários sabores, é uma releitura da batata frita com massa de pastel. Eu já experimentei e já escolhi. A minha massa é a de ervas finas, o recheio é de shimeji, que é um cogumelo, com mussarela e brócolis. Vou tirar a máscara e, claro, gente, é a hora que eu gosto mais da minha profissão. Meu Deus, como é bom ser repórter quando a gente tem essas pautas. Vou deixar aqui ao lado e vamos para a hora boa. Acabei de colocar um molhinho. Gente, credo, que delícia. Vamos terminar. Além dos pastéis de massas coloridas, tem os doces feitos com elas. Canoles, mil folhas, Nesse mercado competitivo, você sempre tem que estar buscando, né, inovações para que realmente você possa se destacar.